Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. Olá, sejam todos muito bem-vindos de volta ao canal Me Fala, Eu Te Ajudo. Eu sou a Sabrina. Eu sou o Murilo. E hoje nós vamos provar com vocês o Killer Whey Protein concentrado da Heavy Subs. Essa é a primeira vez que a gente está utilizando um suplemento dessa marca, é uma novidade. E um resumo é que você compra diretamente do site próprio, assim como as outras marcas como Dark Lab, Growth, Soldiers. Então é bem assim para tentar ter um custo-benefício. Vai ter? Não sabemos. Vamos mostrar hoje com todos aqueles dados específicos, padrão canal Me Fala, Eu Te Ajudo. Sendo bem direto, qual o preço total que você encontra ele no site? É esse refil de 900 gramas, R$99,99, mas tem um cupom de desconto de 5%, e se você pagar no Pix, que ele dá mais 3% de desconto, fica R$91,99. Então, de R$99,99 fica R$91,99. Então, somando esses dois, vocês já vão ter 8% de desconto. O cupom nós não temos. Pegamos, entramos no Instagram da marca, vimos lá atletas ou influenciadores deles, ficamos fuçando, achamos o cupom, testamos e deu certo. Então, você também, se for comprar, faz desse modo, porque economizar sempre é bom. E quais sabores que você encontra ele? Tem o Chocotine, que é o chocolate maltado deles, o de creme, Tutti Frutti e açaí com banana. Hoje a gente vai ter a oportunidade de provar o de creme. Outra coisinha que a gente sempre fala, qual o mínimo do frete grátis? R$499,99 para vocês conseguirem atingir o valor do frete grátis. Isso eu já acho muito alto, extremamente, porque é uma quantia que para você conseguir, ou você compra para mais meses, ou você vai lá e também divide com amigo, assim, porque o mínimo eu achei bem alto, principalmente para São Paulo. Isso aqui não está generalizando por região do país. Quando eu fui comprar lá, entrei no site e falei, caraca, não vai atingir. Vi que estava muito distante, porque não comprei só esse produto, acabei pegando o pré-treino deles, que futuramente a gente vai fazer uma análise com vocês, e mesmo assim ficou muito longe de atingir, né? Então, esse é um detalhinho. Agora, já vamos analisar com vocês a tabela nutricional, como vocês estão vendo. Eles deixam na porção de 35 gramas, né? Nessas 35 tem 5,3 de carbo, 25 gramas de proteína e 2,3 gramas de gordura. Como muitas pessoas estão acostumadas com o whey concentrado, aquela dosagem de 30 gramas, a gente fez aquela conversão só para facilitar um pouco. 30 gramas vai ter 4,54 gramas de carboidrato, 21,4 de proteína e 1,97 gramas de gordura. Aí, para ser muito mais específico e certinho, a gente já calculou mais ou menos a concentração proteica desse whey protein, que daria mais ou menos 71,5% de concentração. O que, que vocês diriam? Muito bom, é uma concentração ok, boa, na média. Média, às vezes um pouquinho para mais, porque se vocês forem ver, 30 gramas tem 21,4. O que vocês diriam? Às vezes vai ter o máximo, vai ter 23 gramas, alguns whey protein que às vezes não tem sabor, você consegue ter de 30, 24, 30, 21 é a média, alguns vão ter 30, 20, alguns 30 um pouquinho menos. Então 30, 21 eu achei que tá bom, 21,4, né? Achei que tá bom, vamos ver se em relação aos outros dados como que ele vai passar, né? Agora, o que a gente já vai? O custo por dose, analisando quanto também sai 1 grama de proteína nessa dose. 900 gramas, saindo com o cupom mais o Pix, deu R$91,99. A porção de 35 gramas daria mais ou menos R$3,58. A porção de 30 gramas, se você for tomar nessa quantidade, daria R$3,07.
Então, uma grama de proteína deu 14 centavos. Ó, que eu já encaixaria isso? Um ótimo custo-benefício. O porquê? A gente já fez uns vídeos mais antigos que tinham 4 whey protein que dava 13 centavos uma grama de proteína. Para você que acompanha o mercado de suplementos, vocês estão vendo que mês a mês está tendo um aumento, né? Então, grande parte desses aumentou, já não está mais custando isso. Por exemplo, os 4 que eram naquela época era a Dark Lab, a Soldiers Nutrition, a Growth e a Black School. Os 4 dava 13 centavos uma grama de proteína. Hoje em dia, eu acho que a única que consegue uma grama de proteína 13 centavos é a Dark Lab. Então, o que eu considero? Esse daqui, 14 centavos, uma grama de proteína, tá excelente. Ótimo custo-benefício. O sabor, será que vai ser bom? Não sabemos. Então agora nós vamos preparar com vocês, experimentar e dar todas aquelas notas finais. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Chegou a melhor hora do vídeo que a gente vai provar aqui com vocês. Só que antes, se você está aqui no nosso canal através desse vídeo e ainda não é inscrito aqui, eu tenho certeza que você tem que correr lá e se inscrever, porque você não vai se arrepender. Todo domingo e quarta-feira às 18 horas sai vídeo novo sem falta aqui no canal. Se você tiver alguma sugestão de vídeo, se você tiver alguma crítica construtiva, se você quiser conversar com a gente também, deixa aqui nos comentários. Também a gente tem uma conta no Instagram, que é @mefalaeuteajudo. Por lá a gente consegue conversar com vocês diariamente através do direct, que é mais fácil, né? A conversa, essa troca de informação. E é muito bacana. Vai lá e fala que vocês estão vindo através daqui do YouTube. Agora vamos para alguns detalhes antes de provar. O primeiro é que é um refil zip, é aqueles de fechar mesmo, tradicional, então se você quiser ficar utilizando ele, não necessariamente você precisa colocar num pote, né? Outro detalhe, ele vem sim um dosador, a gente pegou tudo certinho e como coloca na tabela nutricional, vem um dosador da 35 gramas. A gente pegou, fez na balança, você na sua primeira vez pode fazer também, e deu mais ou menos isso, entre 36, 35, depende de como você coloca o scoop. O pó dele é bem fino, bem fino, como vocês estão vendo, poucos whey eu vi desse jeito, né? É um que eu me lembro, aquele da Parmalat, alguns outros importados, mas poucos chegam desse jeito, né? Finurinha, Eles também mandaram junto um chaveirinha, né? Então provavelmente vocês vão pegar, teve todo um cuidado também na hora de mandar o produto. Como vocês estão vendo, eles deixam todos aqueles negocinhos para proteger, né? Bem embalado, eu achei um diferencial, são detalhes que acabam encantando e isso estão de parabéns. Diluiu super bem. Muito. A diluição foi muito boa, excelente, tipo um whey concentrado. Tá entre os melhores, então provavelmente a nota final dele vai ser muito bom, gostamos bastante. A gente sempre dilui com a colher para falar assim, porque tem pessoas que vai diluir no café, vai fazer uma papinha, não necessariamente vai ter um liquidificador ou uma shakeira, ou não quero utilizar a shakeira para depois ter que lavar a tampa, né? Às vezes é na correria. Ele não precisava nem da colher, a gente conseguia diluir só no balançar, então tá excelente em relação a isso. O sabor é bom? Não sabemos, vamos provar. Agora, primeiramente com água, né? Com água. Com leite a gente já espera bastante. Né? Vamos ver, é o de creme, o cheiro também é um pouco mais forte. O sabor é nitidamente de creme. Creme até tem aquele gostinho mais adocicado, sabe? Eu achei. Parece um sorvete de creme mesmo, que você tá, sabe? Aquele sorvete que a gente já tá mais acostumado. Ó, o que você achou? A diluição, a parte de beber, muito boa. Ele ao mesmo tempo, ele é bem líquido, ele não fica cremoso. Ele não fica cremoso. Mas o sabor é bem intenso. Tipo, não é nada fraco, não é nada ralo. E baseando que ele se encaixaria num custo-benefício, ele tem um sabor dedicado. Ele tem um sabor dedicado, isso. O sabor... Eu achei bem gostoso, assim.
Porque às vezes tem algum produto que a gente compra sabor creme e quando você vai tomar não parece, né? Esse, é. Se você já tem na sua cabeça o que é o sabor creme, é esse. É igual morango, a gente costuma dizer, né? Ele tem um sabor de sorvete, de creme, de marcas não tão famosas. Tipo, não é Kibon nem Nestlé. É aquelas marcas de sorvete, que é mais em conta. Ele tem bem esse sabor de creme. É. Isso com água. Provavelmente com leite ele vai parecer mais. Mas eu achei gostoso. Provavelmente o chocolate maltado deles vai ser perfeito. A gente tá pondo expectativa nesse, né? Mas vamos ver esse aqui com leite agora. O cheiro acho que tá a mesma coisa com água. Pro meu paladar, eu senti que ficou um pouco mais adocicado quando eu coloquei, quando a gente coloca o leite. O sabor dele, como o Murilo falou, ele é bem evidente, assim. Então, acaba que com o leite também, ele fica um pouco mais forte. Não é um produto que tem um gosto suave, assim. Não, ele é bem marcante, eu achei. E, de modo geral, eu achei ele leve. Essa característica, leve. Como vai ser a digestão? Não sabemos. A gente vai testando essa semana. Se você tiver qualquer dúvida, vai mandando no direct, pergunta. Porque tem um whey que eu não tenho problema de tomar whey concentrado e tem intolerância, não. Mas tem um whey que eu acho que a digestão não cai legal em mim e eu vou sentindo. Então manda uma mensagem lá. Com leite intensifica, tem whey que é tão delicioso na água que com leite não muda tanta porcentagem. Esse daqui intensificou bastante, o adocicado ele acaba aumentando, ele fica encorpando um pouco mais, ele chega a ficar um pouquinho mais cremoso, mas ele não é um whey super cremoso. Eu acho que ele ficou pouco. Ele é leve. Ele é bem leve. É diferente, bem leve. Leite. Só que com sabor bem intenso. É que creme normalmente é difícil eu querer comprar, né? Mas geralmente se for comprar pega baunilha, né? Não pega creme. Mas creme é mais gostoso que baunilha. Baunilha não é uma coisa assim. Outra coisa, eu acho que é um sabor bom pra você tomar sozinho, mas que também ao mesmo tempo você consiga comprar só um sabor e misturar com outras coisas. Eu acho que ficaria legal misturando com frutas também, não teria problema misturar com outras coisas, até mesmo com açaí. Ele é um sabor que pode se encaixar bem nessas misturas ou sozinho, né? Mas eu achei gostoso. Eu achei bom também, diferente. Vamos já para notas finais? Uhum. A primeira nota é do preço total, como a gente sempre fala, aquela pessoa que se baseia só em realmente, especificamente em relação ao financeiro, ao dinheiro que ela tem naquele mês para comprar, ela não vai analisar nada. Concentração proteica, 1 grama de proteína, custo-benefício, nada. Tem aquele dinheiro, vou comprar. O que a gente diria? Com cupom, 5% mais o Pix, pensando que essa pessoa vai fazer aquela tática de conseguir o frete grátis, R$91,99, um preço muito bom para um whey concentrado. Lembrando que, eu não tinha falado antes, eles têm o laudo do whey protein deles. Claro que é um laudo feito por eles, mas vocês conseguem ver no site, tem todos os detalhes. A gente vai deixar aqui no vídeo para vocês olharem, mas entra lá no site, vê certinho. Nunca vi um laudo deles em Abenutris, os lugares assim, mas seria legal que eles fizessem, ia dar um pouco mais de confiança, né? Custo por dose, 1 grama de proteína. 14 centavos. Hoje em dia, excelente. Um ótimo custo-benefício, está muito em conta, muito bom. Eu acho que o único que hoje em dia que conseguiria estar mais barato com ele, 13 centavos, é o whey da Dark Lab, o whey concentrado deles que tem uma quantidade proteica menor, mas também eu acho que o whey de 1,8 kg dele, o 100% refil que tem em 30 gramas 21, vocês também, pela quantidade maior, vocês conseguem 13 centavos. Mas tirando isso, tá excelente, tá de parabéns o custo por dose. Serviço. Eu achei, olhando o site, estava tudo certinho, a hora da compra, a entrega, os e-mails que eu recebia na hora de, tá chegando. Atualização, né? Tudo funciona, atualização que normalmente é difícil funcionar, até mesmo fora da área de suplemento, né? Lugares gigantescos às vezes não funciona. Tava tudo certinho, funcionou, entregou na data, entregou um dia antes do que era o previsto. Outro detalhe, veio muito bem embalado, muito bem protegido a caixa, tudo
bem, bem cuidado. Então já dá uma. Você já fala assim, nossa, que legal. É, você já muda a visão sobre a marca quando isso acontece. Por isso que a gente acha tão importante, porque às vezes quando não acontece isso, a gente acaba ficando meio assim, né? É. O único detalhe que eu poderia falar que ele não merece o 10 de serviço é esse alto mínimo do frete grátis. Poderia ser bem menor que isso. Pra gente que tá em São Paulo, tá acostumado a R$99, a R$150, por aí. No máximo. É, essa média, assim, pra gente, né? Então, porque R$499 normalmente é aquelas marcas que às vezes é no Nordeste e no Norte que as pessoas acabam reclamando que é muito alto, né, esse valor. Então, é só isso que eu acho que eles precisavam melhorar. Mas de resto, tá de parabéns. O diluir. Para mim, um whey concentrado, ainda mais pensando no whey concentrado custo-benefício, tá excelente. 10, não tem. Parabéns, diluição perfeita. Sabor, vamos dividir, eu e a Sabrina, e água e leite. Água e leite também? Uhum. Eu senti bastante diferença. Quer começar? Pode ser. Eu achei, num resumo, o sabor é dedicado, o sabor intenso. O creme não é aquela coisa que faça eu vibrar tanto, mas foi bom. Ele não é um whey cremoso, ele é um whey muito leve. Quando você experimentar, você vai ver. Mas ao mesmo tempo é leve, só que não é ralo. É dedicado, é intenso. Então, o que eu diria? Tem diferença entre água e leite. O leite, para mim, dá uma melhorada. Se você liga para sabor com leite, vai ficar bem melhor. Além de acrescentar as gramas de proteína e tudo mais, se você puder na sua dieta. Eu considero o com água 8.3. Dou uma picada. E o com leite eu considero 9, o sabor de creme. Eu acho que o meu ficou bem próximo do seu. Achei. Nem vou ficar me repetindo, porque eu senti a mesma coisa. Mas eu vou dar uma nota pro leite. Pro com leite eu vou dar 9. Você deu quanto? 9. Então eu vou dar 9 também. E com água eu vou dar 8. Mas eu tranquilamente consumiria das duas formas, mas é que com leite fica um pouco mais gostoso mesmo e gostei muito no geral. Agora, por final, a tabela nutricional. O que vocês diriam? 71,5% de concentração proteica, cada 35 gramas tem 25, a cada 30 tem 21,4. O que vocês diriam? Muito bom, é a média do whey concentrado, aquela média boa, não a média para baixo. Então, tá bem legal, assim, tá bem excelente, assim. E ainda mais pensando nessa concentração, não precisou exagerar tanto no carbo e mesmo assim conseguiu chegar num sabor bom. São detalhes, assim, que eu acho que são bons para você começar sempre a analisar e fazer a sua própria análise baseada nos nossos vídeos, né? Uhum. Então é isso. No geral, o que eu diria? Aprovado. Muito bom. Muito bom. Se vocês da Heavy Subs quiserem mandar todos os sabores, a gente experimenta com enorme prazer. Então é isso, né? Acho que sim. Até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.